Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, estou aqui no condomínio Enseada. Eu quero te mostrar uma oportunidade única, uma casa com dois terrenos que está à venda aqui no condomínio. Ela vai ser entregue conforme você está vendo, mobiliada, decorada. Eu estou aqui na entrada dela. Aqui a gente pode ver, tem uma sala de estar ali. Aqui nós temos mais uma salinha de contemplação. Olha que diferente essa árvore. Dá uma olhada. Legal, né? Aqui tem a sala de contemplação. A porta principal de entrada é essa daqui. Gente, a casa tá com preço ótimo. A casa tem dois terrenos, tá? Vai ser entregue conforme vocês estão vendo. Ela tem 365 metros de área construída. Vai ser entregue mobiliada, decorada. Eu vou te mostrar mais aqui, mas primeiro eu quero te mostrar um detalhe importante aqui. Essa casa, ela possui um home office. Dá uma olhada aí. Prontinho para você trabalhar aqui na praia, tá, gente? Olha só que aparador bonito aqui, ó. Legal, espelho preto, umas flores vermelhas. Olha só. Linda, né? Aqui, então, é a nossa sala de jantar. Eu vou filmar ela de lá para cá para vocês verem o tamanho aqui da cozinha. Olha só que mesa bonita. Um lustre muito bacana aqui também. Show. Aqui nos fundos nós temos uma piscina e mais todo o espaço do terreno do lado aqui, que eu vou te mostrar, tá? Dá uma olhada. Ali nós temos um pergolado que foi todo fechado com vidro, um espaço de contemplação para quem gosta de tocar um violão e tomar um vinho de noite. Meu, né? Olha só, eu quero te mostrar a cozinha, tá? Mas antes eu quero te mostrar esse dormitório e o lavabo aqui, ó. Vem cá. Olha só. Aqui então é o nosso lavabo. Dá uma olhada. Olha que detalhe interessante. A casa tem bastante de decoração, corpo feminino. Olha que show. Aqui tem um espelho. Esse é o nosso lavabo. E aqui nós temos uma suíte. Na verdade, um dormitório térreo, né? E ele conta, gente, aqui com um banheiro também. Ele é todo com split, né? Na verdade, é uma suíte térrea. Aqui, ó, tá o banheiro dela, ó. Dá uma olhada aí. Esse daí sou eu. Boa tarde, como é que vocês estão? Vem comigo, vamos lá, vamos conhecer mais. Vamos agora conhecer a bela cozinha que nós temos aqui, gente. Gente, uma cozinha muito espaçosa. Dá pra trabalhar bastante ali, ela tem muito espaço. Olha só, aqui já começa então a nossa churrasqueira, que já não é pequena, grande. Aqui um espaço para você guardar carvão, lenha, espeto, essa coisa assim. Olha só o tamanho da nossa cozinha. E aqui nós temos mais essa mesinha de apoio aqui, né? Cozinha aqui pronta, toda em São Gabriel preto, forno, micro, né? Não tem muitos móveis sob medida, mas tem bastante espaço para se pensar, trabalhar e deixar ela do jeito que o proprietário quer. Temos mais uns armários aqui em cima. Eu quero te mostrar agora a parte de cima da casa. Mas antes, eu quero te mostrar o pátio. Vem cá comigo. Olha só. Então aqui a gente tem a piscina. Tudo aqui atrás é pedra de caxambu. Apesar do sol, ela não esquenta. Aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar. Nós temos um fundinho para um laguinho aqui, para o lago menor aqui do condomínio. Ali aqui é todo o terreno, tá, gente, que vai ser vendido juntamente com a casa. Olha só que muito espaço que a gente tem aqui na frente, ó. E aqui a gente tem então nosso pergolado. Aqui no sul chama-se pergolado, tá, gente? Ele fechou com acrílico em cima e vidro aqui embaixo. E se abre tudo aqui, tem luzes, então de noite o pessoal fica aqui. E tem todo esse espaço do terreno. E você, inclusive, existe uma proposta, inclusive, que você pode estar comprando só o terreno ou só a casa. Não vale a pena. Quem compra a casa paga menos da metade do terreno. E agora eu quero te mostrar os dormitórios ali em cima. Vamos lá? Como é que tá aí 2021? Comenta aí nos comentários. Aqui o verão tá bem quente. Sei que nos Estados Unidos deve estar bem frio, né? Comenta aí como é que tá na sua cidade. Vamos lá conhecer a parte de cima, então.
vem comigo. Aqui é o living da casa. Então, recapitulando, 365 metros de área construída, mobiliada, decorada, ela tem 5 suítes, uma térrea e mais 4 em cima, que nós vamos conhecer agora. Vamos lá? Vamos lá então, subindo. Gente, para quem não conhece, o condomínio Enseada é um dos condomínios mais charmosos, o maior condomínio aqui de Shangri-La e o mais procurado de todos aqui. Olha só, acabei de subir. Aqui tem um belo mezanino com outra sala de estar. Uma sala de estar íntima, uma sala de cinema, né? Como vocês quiserem, meus queridos. Muito espaço tem nessa casa aqui. Aí nós temos uma suíte aqui pra frente. Ela tem uma bela sacada, quero te mostrar. Ó, aqui então tem um parador na entrada. Olha o tamanho. Aqui a gente tem o banheiro. O banheiro tem um detalhe diferente, tá, gente? Aqui tem o box fechado. E aqui fica as cubas aqui fora, aberto, ó. Os armários de espelho, um clique. Eu quero te mostrar aqui o tamanho desse quarto, olha só. E isso aqui não é a suíte master. Aqui, gente, ó. Nós temos um belo terracinho, uma sacada, né? Não sei como é que chama aí na sua cidade. Olha só, bem espaçoso aqui. Ali é a portaria do condomínio, tá? Ali, tá? Ali é quadras, nós temos quadras de areia, quadras poliesportivas de tênis. Aqui é as quadras de tênis coberto. Se você é amante do tênis, aqui tá coberto na frente de casa. E tudo isso aqui, gente, é área verde. Você não tem nenhum vizinho de frente. E detalhe, tá? Deixa eu te mostrar outra peculiaridade desse lote. O lote, meu querido, começa ali onde tá o carrinho, ó. Começa aqui. Tudo que você tem para frente, 7 metros, é tudo área verde. Área verde, tem muito espaço aqui. O cara passou um rasante aqui de um passarinho. Parecia que era um jato. Vamos lá, continua. Ao vivo acontece tudo, né? Vamos lá. Então aqui a nossa sala de estar aqui de cima, a segunda sala de estar. Piso porcelanato, ela tem água quente, gás central. Vou te mostrar essa suíte aqui, ó. Vamos lá. Acabei de entrar então na segunda suíte aqui de cima, a terceira suíte aqui da casa. Aqui o banheiro dela. Nota que ela tem muito espaço, gente. Olha só. As aberturas são de PVC. Todas as suítes, todas, tem ar-condicionado. Detalhe, tá, gente? Você pode estar alugando essa casa e vir passar uns dias aqui. Sim, ela está disponível para locação de temporada. Eu vou deixar embaixo aqui no link, na descrição, né? O link para o nosso site para você ver as diárias e a disponibilidade, ok? Deixa eu te mostrar então agora a próxima suíte. Essa daqui. Duas camas de solteiro, guarda-roupa grande, armário bem grande. Aí sou eu. Tudo bom? Prazer, Diego, quem não me conhece. Aqui então, duas camas de solteiro. Aqui o mesmo sistema, tá, gente? Box fechado. E duas cubas. Masculino, feminino, vidro. Isso aí sou eu. Me esqueci, tá, gente? Às vezes eu coloco a máscara pra falar com vocês. Ai, cara, essa máscara aí tá deixando a gente louco. Vai na fila, né? Sai do carro, vai na fila, chega lá, esquece a máscara, volta. Acontece. Olha só que detalhe interessante de decoração. Cara, olha só isso. Nem vou botar a mão aí, né? Senão eu vou apanhar da minha mulher. Mas deve ser uma borracha, alguma coisa assim. Eu olhei antes ali. Entrei na suíte master, tá, gente? Armários por toda parte. Uma cama de casal belíssima. Split lá na cama de casal. Toda ela espelhada. Armários ali, armários atrás de mim que eu vou te mostrar. Box, banheiro, banheira de hidromassagem prontinha. Olha só, deixa eu te mostrar aqui. Fazer essa panorâmica aqui para você ter uma ideia. Ó, temos armários aqui. Armário grande.
Vou te mostrar a vista aqui de cima. Ó, tem um laguinho lá atrás. Aqui são lotes, tá, gente? Mas aqui é tudo uma área verde, tem bastante espaço. E não tem vizinho de fundos e nem vizinho de frente. E nem vizinho daquele lado, entendeu? Se você comprar a casa por esse terreno, nem vai ter. Olha só, meus queridos, dá pra você comprar essa casa e fazer um campo de futebol, uma quadra de vôlei ali. Você vai estar ganhando o terreno do lado quase que de graça. Aqui uma cama de casal, como eu falei. E mais armários aqui também. E aqui o nosso box. Gente, a casa é essa daí. Ela tá à venda. Eu vou deixar o preço, condição de pagamento, preço de aluguel de temporada, tudo aqui embaixo no comentário, tá? Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, um abraço e tchau!